incêndio atingiu a penitenciária modulada de Osório, no litoral norte gaúcho. Segundo o Corpo de Bombeiros, as chamas começaram por volta das 4 horas da madrugada. O fogo só foi controlado às 7 horas da manhã. Um dos pavilhões do regime semiaberto foi totalmente destruído. Alguns detentos foram atendidos pelo SAMU por terem inalado fumaça. Ninguém ficou gravemente ferido. Ainda não há informações sobre o que ocasionou o incêndio. Os bombeiros utilizaram cerca de 4 mil litros de água para controlar as chamas. Outras alas da penitenciária não chegaram a ser atingidas, pois o fogo não se espalhou. O presídio está superlotado. A capacidade é para 650 detentos, mas hoje já contabiliza mais de 1.000 pessoas presas.